Oi, tudo bem, gente? Estamos aqui dando uma não vlogada na 25 de março, só na feira da madrugada, tá? Então eu tô passando e já quero mostrar pra vocês umas novidades. Olha que lindo. Olha. Não? Boné, palato. Não? Três budais. Aqui lá fora. Quanto é esse moço? 50, 45 na casa, por exemplo. Quanto tá, amiga? 25. 2, 3, gente. Vai embora. Muito veludo. Eu particularmente não gosto, mas tem quem gosta. Vem. Vai dar naquela usar aí que você é bem mesmo. O de pé, tem que usar aí de lado. R$35, ó. Tá? Pera. Tudo que você vê aqui agora é veludo. Que vem o mimimi, se você tá tonto, pega o balde pra assistir o vídeo, beleza? Pra quem não tem problema com tontura, fica feliz aí, certo? Quanto?
Quanto é? 23, o pé está 23. Um só é 23. Um é 25. Um é 25. É curto. R$25. E a blusa? Achei linda aquela lá. Aquela de zíper de capuz lá. Você não gostou não? Escrito Chicago? Não gostou não? Não. Tchau, caralho. Pode ir vocês embora sem dizer tchau. Dourado. Quanto que a camisa diz, moça? R$40. 40. E essa calça aqui, plus? R$45. R$45 essa plus. Mas é bonita, hein? Bonita mesmo. Vou ficando por aqui, porque eu não posso ficar vacilando, porque vacilou o cachimbo cai, né, galera? Se você não conhece aqui meu canal, se inscreve, compartilhe, pode criticar, pode encher o saco, porque eu já tô acostumada com as vlogs da madrugada. E tem sempre umas malas para perturbar a cabeça. Falou? Ali é a entrada, vou sair fora agora. Eu já cansei. Daqui a pouco eu volto.